Você não é capaz. Você não tem competência. Você não consegue. Isso é muito difícil para você. Deixa que eu faço. Trabalhar naquela área, nem pensar. Isso é muito perigoso. Imagine se alguém da empresa que você trabalha te dissesse alguns desses nãos. Ou pior, nem te dissesse nada. E te deixasse ali, num canto, sem que as suas habilidades e os seus anos de estudos fossem considerados. Como é que você se sentiria? Motivado? Estimulado? Desafiado? Pouco provável, né? Mas é assim que pessoas com deficiência, das quais eu vivo, convivo e trabalho há 10 anos, ouvem todos os dias nas empresas em que trabalho. Nas minhas experiências anteriores, profissionais, que nem faz tanto tempo assim, as pessoas com deficiência não tinham cargos. Elas não eram conhecidas como assistente, o coordenador, o auxiliar, ou ainda, como se diz no ecossistema organizacional, a Ana do RH, o João da contabilidade, o Carlos da logística. Não. Eles eram o PCD, o PNE. Cargos? Não. E esse uso de siglas mais afasta do que aproxima, porque acaba criando um nós, a maioria sem deficiência, e um eles, a minoria com deficiência. E entre esses dois universos há um abismo enorme de preconceitos, pré-julgamentos, estigmas. E por que eu estou falando isso? Há 10 anos, eu recebi na sala de parto a notícia que meu filho tem síndrome de Down. Eu não sabia absolutamente nada sobre pessoas com deficiência, muito menos com síndrome de Down. Eu acreditava que, naquela altura, meu filho seria uma criança eterna, que ele não aprenderia, ele não teria desejos, que ele não teria preferências e muito menos sonhos. Eu não conhecia nada. Eu nunca tinha convivido com pessoas com deficiência ou com síndrome de Down. E foi daí que eu dei o primeiro não ao meu filho, quando ele ainda não tinha tido a oportunidade de chorar, de rir, de fazer uma gracinha ou de engatinhar. Aí chegamos em casa e eu ficava olhando aquele bebê enorme, super esperto, super atento à rotina da casa, e eu ali esperando todos os problemas que eu havia lido acontecerem. Nada aconteceu. Rafa foi uma criança super saudável. Nem nariz escorrendo teve. Os marcos do desenvolvimento foram acontecendo um a um, com um pouco de atraso, é verdade. E só isso. Foi aí que eu tive um clique. Tudo o que eu sabia e acreditava piamente era fruto de informações não verídicas, achismo, informações que giram na nossa sociedade sem nenhuma profundidade, sem nenhuma comprovação, mas que a gente replica, replica e replica. E aí, convivendo com meu filho, fui descobrindo as suas inúmeras potencialidades. Comunicador nato, intuitivo, arrojado, corajoso, impetuoso. Uau! Quanta potencialidade tem Rafael. Mas todos os dias eu me pergunto, será que Rafael terá oportunidade de ser contratado por uma empresa pelas suas potencialidades? Ou as empresas seguirão enxergando apenas a sua deficiência e, no caso de Rafa, o seu fenótipo? A Babi já adiantou, mas eu vou voltar a essa estatística, Babi. Porque nessa estatística da Associação Brasileira de Recursos Humanos Nacional, ela traz um alarmante número, além desses que a Babi já trouxe, de que apenas 4% das organizações contratam pessoas com deficiência pelas suas potencialidades. O restante, pela deficiência. Mas, pessoal, não podemos olhar assim de um modo tão frio e distante as organizações, porque por detrás delas há somente, tão somente pessoas, assim como eu e você, que somos pais, que somos mães, somos tios, sobrinhos, filhos, avós. E nós
damos somente 4% de olhar para a potencialidade. O restante, somente a deficiência. Diante desse cenário, eu fui estudar, buscar entender o motivo pelo qual esse mecanismo está presente. E encontrei na neurociência as respostas. Entendi a neurociência, que é esse campo científico que estuda, de uma forma bem simplificada, as relações entre o nosso cérebro e a consciência humana. E o nosso cérebro julga como perigosas todas as situações das quais nós não vivemos, das quais nós não conhecemos ou que sejam muito diferentes de nós. Simplificando, a gente diz sim para o nosso reflexo e não para tudo aquilo que é diferente de nós. Imagina você, gestora de uma área, tem uma vaga em aberto e recebe um currículo de uma candidata que é extraordinário. Tem todas as qualificações que você deseja. Porém, assim como eu, antes do Rafa nascer, você nunca conviveu com pessoas com deficiência. E descobre que a candidata tem paralisia cerebral. É possível e também provável que, pela falta de experiência, automaticamente, de forma inconsciente, você começa a pensar: será que ela vai conseguir? Será que vai dar certo? Será que ela vai aguentar o ritmo, o pique? Será que ela vai conseguir interagir? E pode ser que você talvez nem chame a candidata para entrevistar, tirando dela a oportunidade de falar das suas potencialidades e de você mesma, de poder conviver com um talento diferente na sua equipe. A neurociência chama isso de vieses inconscientes. De novo, pela minha falta de experiência com pessoas com deficiência, até os 4 anos, meu filho não falava uma palavra. Nenhuma palavra sequer. Mas ele é um comunicador nato, muito habilidoso. A gente ia para a praia, não demorava meia hora, a gente fazia amizade com todas as barracas do entorno. Rafa conversava sem falar. Fizemos grandes amigos assim. Também pelos seus vieses inconscientes, um gestor, recentemente, me trouxe a seguinte fala: Flávia, é impossível ter um atendente surdo no caixa dessa empresa. Não dá. O atendente fala Libras, que é a língua brasileira de sinais, e o cliente fala português. Não dá. É impossível. Não tem como. Porém, a gente tem uma enormidade de possibilidades de efetivar a comunicação com uma pouquíssimo conhecida comunicação alternativa, que nada mais é do que uma página com figuras e imagens, onde a gente pode... Pessoas que falam línguas diferentes ou pessoas que não falam podem se comunicar. Exemplo disso é a prancha que a prefeitura da cidade daqui do Rio de Janeiro criou para que os pacientes pudessem falar dos seus sintomas ao médico e, assim, terem a oportunidade de serem corretamente diagnosticados. Simples assim. Sobre o gestor mencionado, em breve teremos uma loja com comunicação alternativa, uma loja piloto, aqui no Rio de Janeiro. E por que será que nós temos esses olhares? Por que que nós temos os vieses inconscientes presentes? Da onde eles vêm? Como eles nascem? Pessoal, eles nascem dos estereótipos, que nada mais é do que essa maneira generalizada, como a gente fala e julga o outro sem nenhum conhecimento aprofundado. E esses estereótipos vão sendo enraizados na sociedade e são replicados de geração em geração. Quem aqui nunca ouviu frases do tipo: ah, como as crianças e os adultos com síndrome de Down são tão carinhosos, todos eles são bem tão carinhosos. Ou ainda: e essa turma PCD é muito complicada, difícil, nem gosta de trabalhar. Ou ainda: as pessoas com deficiência preferem receber benefício a trabalhar. Quem já ouviu algumas dessas frases? Tem outras frases ainda que a gente acaba reforçando, que são assim: está reclamando de quê? Você não tem problema. Problema tem o Carlos, que é tetraplégico e não pode sair daquela cadeira.
Ah, coitada da Vera. Vera sofreu um acidente, perdeu o movimento de um dos braços. Um futuro brilhante, o que será da Vera? Ou ainda, que cruz que a Maria carrega? Tem um filho com um autismo que não dá sossego. Que cruz! Ou ainda, filha, chama a Aninha para brincar. Coitadinha, tá ali sozinha. Tá ali sozinha. A Aninha tem síndrome de Down. Chama ela, tadinha. Percebem como os estereótipos estão presentes? E a gente vai replicando essas informações e associando muitas vezes a deficiência a pesar, a incapacidade, a tristeza. E a gente faz esse tipo de fala inconscientemente, muitas vezes, inclusive com os nossos filhos, incutindo neles estereótipos que nem nossos são, mas que também recebemos ao longo da vida. E esses estereótipos que a gente continua a replicar e que não é o que a queremos para amanhã, ele acaba reforçando aquilo que é chamado de profecia autorrealizável. De tanto que você acredita em algo, o seu comportamento induz para que esse algo aconteça. Por exemplo, se eu acredito que as pessoas com deficiência não podem, não são capazes ou não querem ocupar cargos de maior responsabilidade nas organizações, eu nem ofereço. Eu nem dou oportunidade. E assim, eu reforço a minha crença de que pessoas com deficiência não conseguem ter cargos de maior responsabilidade, porque eu só ofereço os cargos de entrada. Não é somente a falta de acessibilidade que impede com que as pessoas com deficiência acessem o mercado de trabalho. Antes disso, que também é verdade, também é real, vem o olhar de incapacidade. Muitos de nós nunca conviveu com pessoas com deficiência, nunca teve experiências, nunca teve oportunidade de brincar, de estudar, de jogar bola juntos. Portanto, não temos condições de contra-argumentar, assim como eu não tive quando o Rafa nasceu, os estereótipos que rondam aí na nossa sociedade. E agora, o que que a gente pode fazer? Como sair dessa encruzilhada? Primeiro passo é ter consciência que todos nós temos vieses inconscientes. Todos. Possivelmente e provavelmente diferentes. Porque o meu viés é baseado na minha história de vida e o seu na sua. As memórias que eu acesso são diferentes das que você acessa. Portanto, eles são diferentes. E quanto mais a gente consegue apurar e entender que o nosso inconsciente toma, sim, decisões por nós todos os dias. Aliás, o psicólogo Marco Calegaro diz que o nosso inconsciente é até 200 mil vezes mais potente e rápido que o nosso consciente. Portanto, nós estamos, sim, tomando decisões baseadas no nosso inconsciente. É claro que, convivendo com Rafa e com tantas pessoas com deficiência diferentes de mim, ao longo desses últimos 10 anos, eu tenho hoje um faro muito mais apurado para isso. Então, todas as vezes que meu cérebro tenta me impor alguma tomada de decisão baseada no estereótipo, a minha dica para mim mesmo é: por que que eu estou pensando isso? Qual é a referência que eu tenho sobre essa pessoa? Porque todas as vezes que a gente toma uma decisão baseada no inconsciente, baseada no nosso estereótipo, a gente está dando um não para pessoas que a gente mal conhece, assim como eu dei ao meu filho. Em relação ao Rafa, eu sinto que eu passei a dar muitos sims. Sims para sua autonomia, sim para sua independência, sim para os seus sonhos, para suas preferências, para os seus desejos. E alguns desses sims foram até demais. Rafa, no alto dos seus 10 anos, no alto dos seus 10 anos, em janeiro desse ano, decidiu exercer a sua autonomia.
pegou a chave de casa e saiu na rua. Foi passear um pouquinho. Por sorte, foi abordado por uma família que o levou até o negócio da esquina, que depois nos avisaram. Ufa. Na verdade, o desafio, o equilíbrio, buscar esse equilíbrio entre o estímulo da autonomia e da independência e os riscos e perigos da vida, principalmente enquanto são crianças, é um grande desafio. Mas eu sinto que eu sigo confrontando as minhas crenças e desconstruindo os meus padrões, tentando mudar aquela velha opinião formada sobre tudo. E é assim que eu tenho buscado promover oportunidades, focando na potência, enquanto muitos veem apenas a deficiência.